Começamos a falar sobre este capítulo na semana passada. Hoje nós vamos dar seguimento. Vamos ler rapidamente aqui do versículo 1 até o versículo 11, até o versículo 13, né? Leiamos. Temamos, portanto, que sendo-nos deixada a promessa de entrar no descanso de Deus, suceda que algum de vós tenha falhado. Versículo 2. Porque também a nós foram anunciadas as boas novas como se deu com eles, mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou. Visto não ter sido acompanhada pela fé naqueles que a ouviram. Nós, porém, que cremos, entramos no descanso de Deus. Conforme Deus tem dito, assim jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso, embora certamente as obras estivessem concluídas desde a fundação do mundo. Porque em certo lugar assim disse, no tocante ao sétimo dia. E descansou Deus no sétimo dia de todas as obras que fizera. E novamente, no mesmo lugar, não entrarão no meu descanso. Visto, portanto, que resta entrarem alguns nele, e que por causa da desobediência não entraram aqueles aos quais anteriormente foram anunciadas as boas novas. De novo, determina certo dia, hoje, falando por Davi, muito tempo depois, segundo antes fora declarado: Hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Ora, se Josué lhes houvesse dado descanso, não falaria posteriormente acerca ou a respeito de outro dia. Portanto, resta um repouso para o povo de Deus. Porque aquele que entrou no descanso de Deus, também ele mesmo descansou de suas obras, como Deus das suas. Esforcemo-nos, pois, por entrar naquele descanso, a fim de que ninguém caia segundo o mesmo exemplo de desobediência. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais cortante do que qualquer espada de dois gumes, e penetra até o ponto de dividir alma e espírito juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e propósitos do coração. E não há criatura que não seja manifesta na sua presença, pelo contrário, todas as coisas estão descobertas e patentes aos olhos daquele a quem temos de prestar contas. Amém. Queridos, eu sei que, ao ler um trecho ou um texto como este, uma porção é uma porção bastante densa e na maioria das vezes e para a maioria das pessoas há muito pouco interesse por essas coisas porque ah, a maioria das pessoas procuram certamente uma uma palavra uma ministração que não tenha profundidade que não tenha muitos ensinamentos mas que eles pensam ser uma palavra poderosa uma palavra Cheia do poder de Deus, cheia da unção, para que elas recebam alguma bênção imediata. E isso aqui é exatamente o um movimento carismático, sobretudo aqui no Brasil. Me refiro ao carismático, aos movimentos cristãos que dão ênfase à questão do carisma divino, da graça divina, do, do ponto de vista do poder divino. Ou que seja a manifestação deste poder porque tudo isso são coisas boas, poder divino é coisa boa, graça divina é coisa boa, os dons, o carisma divino são coisas boas. Agora, quando se fala da manifestação do poder de Deus, é, fala-se de uma visão imediatista, uma visão pragmática, uma visão é, daqueles que buscam uma alguma coisa para si aqui e agora. É um evangelho mercantil, um evangelho que barganha, essa troca com Deus, Deus curar o caroço, curar uma íngua, hemorroida, uma coisa nesse sentido, uma unha encravada, não é? o povo atrás dessas coisas. Ao passo que essas coisas aparentemente boas, porque se há um povo que está ali a oferecer uma saída, uma solução imediata à sua vida, isso parece uma coisa boa. Mas vamos poder observar que o mundo e as religiões, estão cheias de promessas de uma benção imediata, o que na verdade não resolve o problema eterno do homem. Isso porque o homem ele possui problemas eternos. O problema todo do homem, espírito, alma e corpo, está na sua relação para com Deus. Todo o problema do homem está nessa relação para com o Criador, porque o Criador é absoluto. É o eterno, é o altíssimo. E para que você compreenda claramente a importância do Criador, basta você pensar nele a partir das palavras do apóstolo Paulo, porque nele, por meio dele e para ele são todas as coisas. Então, se nele, por meio dele e para ele são todas as coisas, então ele é a única coisa que de fato possui uma importância real, porque tudo está nele. Tira-se